Signo de Áries, Pinscher. O signo de Áries, 21/3 a 20/4, é do elemento de fogo, trazendo traços de coragem, imponência e proteção em sua personalidade. Cachorros desta raça gostam de ser o centro das atenções, não levando desaforo para casa. Claro que em um primeiro momento podemos pensar em raças consideradas mais violentas, que só se tornam violentas de verdade se não forem treinadas de maneira apropriada, como Pitbull, Rottweilers e etc. Mas o cachorrinho que escolhemos para representar esse signo é o Pinscher.